chegada dos fusores. Primeira parte. Significa... Terra, sim. Significa que Megatron estava certo. E discos? Eles revelam o futuro extremamente poderoso. Mas Megatron os protegeu. Lagartão e o Waspinator podem se unir. Pegaremos os discos juntos. Excelente ideia. Lagartão acha isso? Você vai na frente. E não vou arriscar o meu corpo para ir atrás dele. Sua tola, aqueles discos valem mais do que você. Não faz mal. Por enquanto, eu estou vendo o equipamento que precisamos. Cuidado, é o meu corpo. Claro, não ligue para o Waspinator. O Waspinator pode ficar aqui jogado, sofrendo. Eu vou me jogar no tanque. Podemos ver onde este caiu. É, mas outros dois caíram em território Predacon. E quem pode saber onde os outros caíram? Isso é o que Eraser e eu vamos descobrir. Primeiro, as damas. Mantenha os bastões de combustível aquecidos. Ficaremos em contato. Façam uma boa viagem, amigos. Fazem parte deste planeta. Que o coração dele guie.